Estamos de volta. Foi uma luta intensa antes desse intervalo. Lembrando que a gente está lançando agora o novo moletom dessa semana. Pode mostrar a Gabi também, por favor. Temos o novo moletom limitado especial, que tem uma estampa na parte de trás também. Acho que vai ficar difícil você virar, né? Mas a gente tem a imagem, pode botar a imagem na tela. Imagem melhor. Se você está vendo ao vivo, inclusive, você ganha um pôster exclusivo que está valendo até terça às 23h59. Esse moletom é limitado, então ele vai vender até enquanto estiver no estoque. Você pode ler o QR Code aí na tela e pegar esse moletom Zika desse quadro Zika, que eles olharam e guardaram na estante e nunca mais olharam para ele de novo na vida deles. O que houve? É verdade. E também tem, se você mora em Portugal, isso é um ponto bem lembrado. Se você é de Portugal, você também pode comprar essa versão do moletom mais simples, né? Essa versão especial acho que não está disponível